Ó, Vilaninha, como ela tá andando bem de boa, assim, do meu lado e tal. Já foi depois que eu coloquei o colete. Não sei se tem a ver ou se é porque ela tá mais calma ou mais adulta. Não sei, mas ela tá andando bem assim, ó. Bem tranquilinha, bem de boa. Vem, Lagarta, vem. Vem. Tá assim, ó. Tá vendo? O que é que tu acha? Raven, here.